Cidade em Ação. Hoje eu fui lá no Mercado Central fazer uma visita lá, uma pequena visita, porque não deu tempo pra andar em todo canto lá, né? E eu quero agradecer o carinho. Bota aqui só uns trechinhos, ó aí, ó. Ó. Novinho, é desse aqui que mãe gosta. Esse aqui que mãe gosta. Aê, meu irmão, hein? Aqui no Mercado Central, olha. Nossos amigos em volta. Tudo aqui no Mercado Central. Cadê a Arlindo do tempero? Cadê a aqui? Vamos lá, Arlindo. Vamos lá, hein? Arlindo, é um homem. Esse é Arlindo do tempero aqui. Eu gosto de ver a risada desse. Tudo bom, meu amigo? Olha, aqui é cliente 5 estrelas. Olha, aquela risada é patolada em medo. Olha o café dele aqui. Isso é o quê, hein? Abacate com leite, é? É bom demais. É bom demais. É teu. Peraí, professor. Não. Foi logo você. Não, peraí, rapaz, não. Aqui. Acabou. Vai, uma papinha de abacate, olha aqui o gavião sem bico, é esse aqui. Esse é o sem bico? É, o gavião sem bico. Esse é o gavião sem bico. Gavião sem bico. Ai, você, gavião sem bico. Pois é, gente, eu quero agradecer a todo o Mercado Central, né? Aí eu achei bacana, postei lá no meu history, aí mandei aqui pra produção pra prestigiar as pessoas, né? Eu gosto disso, de estar no meio do povão, tomar café, tomei café no Mercado Central, comi um cuscuzinho com ovo, um cafezinho pó, isso é bom. E eu gosto disso, é o jeito do cara. Aí tem gente que diz, se ele é candidato, eu disse, não, meu amigo, eu faço isso, nunca pensei em ser candidato, nunca fui e sempre fiz isso. Faz não sei quantos anos que o povo diz que eu sou candidato. Não sei quantos anos. Quando eu fazia, naquele tempo, da outra emissora, os eventos na rua, aí dizia, ele está fazendo porque ele é candidato. Que culpa, moxa. E eu preciso, eu tenho que fazer isso se eu for candidato. Eu faço porque eu gosto de estar com o povo abraçando. Atenção.